muito tempo. É o Yasha. Pô, aqui é tudo isso, por sua cara. Que sua pitoia. Que sua creme. Que sua silêncio. Fernando, bate sua cartilha. Que raque, você vai me levar a eu agora. Tô com o cara. Ah, não, só lanchice. Mas qual que eu falei? Não, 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 não